Vai ter defesa. Bora, LOL. Foda-se! Eu quero ter um. Oh, Simão, Simão! Isso é minha! Isso é minha! Isso é minha! Isso é droga! Onde está aqui? Não está. Abra o maestro. Dá na cabeça. Usaram um Glamour no mesmo sítio. Esquerdo. É sempre para frente. Outro está lá dentro, né? É na frente. Vai, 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 vai. Posso ir-se boa. Eu ganhei Ganda. 6 para ajudar com o Zé, se ele não pronto. Ganda isso, bro. Nossa! Um gajo encostado em mim, que eu estava a apontar. Cara, se dá um espaço. Matei as. Tirei um drone. Nossa, tem 4 por botão. Matei o termite. Matei o Jäger. Porra de Google, vai-te a foder, mano. Foda-se. Siri da Deep Web. Tu não percebes, mano? Ela abriu um dia, mano, tipo do nada, e começou a cantar, mano. Tipo, olha aqui. É Google. Sing. Bro! Bro, do nada, ela abre isto e começa a cantar e estás a ver, é noite e eu ouvir um filme, mano. Eu do nada, mano. Foda-se, mano. Aqui um gajo. Oh, mano, que spray, meu. Mano, o gajo estava-me a começar a disparar para o escudo, não sabia lá que ele ia me dar com os botes. Está morto? É they care, é they care. Bomba, criança. Como é que isso foi um headshot se miraste no outro? Estava ali, tem um amarelo que está aí. Olha, o gajo passou para o café, atenção, o gajo passou para o café.
E há até uma melosia atrás da... Tem aí, tem aí, Thatcher. Jogaste no café. No café. Tá morto? Estou a plantar. No café, atenção. Por acaso até sabia que tá. Man, que triste. Isto é falso. Tu não viste que eu estava a dronar? Cala-te. Se tivesse visto que eu estava a dronar, esperava. Opa, fecha a minha isca, mano. Planta, caralho. Mete para no último round. Mete para no último. Nice! Nice! No pick, no pick, please. No pick, no pick, no. Garage, on the. Vou jogar. Tenho. Ok. Grenade, vigil. Mano, eu tenho 4 assistências. Ele vai para a porta duplas. Portas duplas. Ou garagem. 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 Platina! Tinha esse drone. Oh, Hugo, não queres deixar o teu drone de costas? Que o do. Não, o do que estava. O 2. Estou a ver costas, ou isso? Oi, mano, tentou. Matei capca. O quê? Oh, olha. Sim, olha. Tem cal? Tive a câmera. Não. Caralho! Já morreram duas pessoas, é impressionante. Olha, a sério, que bom! Tá um mar, a Joffia ainda está a dronar, ela está já comigo. É Bobber! Último é o pato do pato do pato. Ei, sim! Jesus, mano. Jesus, mano. Jesus, parece que é, mano. Ai, Jesus. Pai, olha. Ai, isto é aquela... A minha negra se dá para fora. E dá-se o bait. Só que leve com a minha mãe em cima, mas ok. Dizes que é morder, irmão. A Kali está à metade da vida.
escada virou uma melhor porta normal. Quanto é acho? Sabiam que a sabedoria é arte de saber. Matei Maverick. Stop killing people. I need people to kill them. Matei Ying. Stop, bro. I will need shoot. Deixa lá tirar uma print, King. Loading bag! Pera, deixa eu. Pera, pera, pera. Isso. Tá bom, tá bom. Já tá vendo. Falei os todos, mano, bicho. Em defesa ainda por cima. Vou interrogar, estou a interrogar. Interroguei. Ah, temos a localização. Interrogação outra vez. Calma. Calma, não. Tem gás 90. Matei 90. Matei ela. Puto, olha. A mira está num site. O Jäger está. Ah, a mira rushou. Pronto, a mira é uma merda. O Jäger está no outro site. Tem um gajo aqui no ping. Olha, o zero é cego. Ei, tu só levando leite as bombas do carro. Deus, nunca estou à espera! King, pronto. Oh shit! Espera, é só eu só para dar uma carambite. Ativador, está no bar, está no bar, está. O que é que pegas, mano? O que é que esta gaja está aqui a fazer dentro? Ok. Mano, pega no. Pega no bombo, Zé. Planta, planta, planta. Ai. Ai, ai, ai. Pô, estás a usar comigo? Eliminated.
Vem pro Foot Family. O que é que eu fiz? Defusar comigo aqui em cima. Nossa! Tô bicho! Tem mais um clima. Não esteja calmo com o defusor. Tá down. One op, four remaining. There's a defuser here. Tá no outro bomb, tá no... Defuser comigo. Matei. Operator standing. Matei um. One op four. Oh, man. Como é que... You're naughty, naughty, you're chasing me. Tem fuzz. Tem a fuzz. You're naughty, naughty, you're chasing me. Oh, mano, eu falei assim. Oh, mano, eu falei assim. Eu acho que eu tenho Renato pelo meu atacado. É de banana. Ele quer de banana, é? Dá-lhe tu com a banana. Um lado. Oh! Luís! Ele tinha uma trap. Ele é triste. Ele já é triste. Não entrou nada, ele está morto. Temos off por baixo? Não, é Ibra. Eu por acaso gosto muito de barril. Eu por acaso gosto muito de barril, chão, mano. Esta é esta season que vai chegar. Não, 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 não é possível. 10 vezes numa partida. Destrói a Frost para